meninas! Trago-vos hoje um vídeo bafónico! Como maquilhar uns lábios vermelhos como uma verdadeira profissional. Fiquem comigo e eu espero que gostem! Então, em primeiro lugar, temos que ver e sentir se os nossos lábios estão prontos para receber uma cor vermelha ou um tom muito escuro. São cores que realçam muito os lábios, portanto nós temos que ter os lábios bonitos, sem peles secas, sem ressequimentos, sem rachinhas ou frio, nada. Mas eu deixo-vos aqui uma grande dica para isso. Peguem um bocadinho de óleo de coco com um bocadinho de açúcar, misturam, passam nos lábios, esfregam e depois retiram com água e os lábios ficam super, super macios. Vão experimentar e depois digam-me tudo. Comentem por baixo do vídeo, ok? Então, vamos começar. Eu primeiro gosto de tirar o tom dos meus lábios, que é para realçar ainda mais a cor que eu vou pôr do batom. Então, eu gosto de aplicar ou base ou um corretor, mas eu hoje vou aplicar a minha base ou com uma Beauty Blender ou com um pincel de base normal. Vamos tirar a cor para a cor do batom ser a cor real dos meus lábios. Agora vamos secar a base que eu coloquei nos lábios. Vamos aplicar um pó translúcido, eu vou usar este da Make Up For Ever, que ele é compacto, como vocês sabem, já me viram usá-lo, mas também pode ser em pó solto. Eu gosto de aplicar com a Beauty Blender e ponho por cima. Este truquezinho é muito bom para a durabilidade do próprio batom e para o batom não sair dos lábios. Agora eu gosto sempre de aplicar um lápis. Apliquem sempre um lápis do tom da cor do batom que vão usar. Portanto, eu vou usar um batom vermelho, eu vou aplicar este lápis da Kiko, que é o número 306. O lápis sempre muito bem afiadinho e eu gosto de começar a aplicar o lápis aqui pelo arco do cupido. Vocês vão ver. Agora vamos alargar até o cantinho dos lábios. Pintar os lábios todos com lápis. E pronto, o lápis já está. O lápis é muito bom porque ajuda imenso no realce da cor. Agora, eu gosto de aplicar o meu batom, visto que é o batom vermelho, com o meu pincel de lábios. Pego o meu pincel e tiro um bocadinho. Este é o meu Lady Danger, da MAC, ele é matte. É um vermelho alaranjado, é lindo, lindo, vocês vão ver. Pego no meu pincel e vou aplicar diretamente nos lábios. E agora eu gosto de aplicar sempre o batom diretamente nos lábios. Só aqui no centro dos lábios. Para retificar, podemos pegar um bocadinho de base num pincel próprio e vamos disfarçar o batom vermelho que saiu do rubor do lábio. E pronto, já está! Para o batom vermelho não ficar coladinho nos vossos dedos, usem esta técnica, ponham o vosso dedo na boca e já está, não há batom que cole nos dentes, acreditem em mim, beijinhos! E eu adoro, adoro, adoro o batom vermelho. Se gostaram do vídeo, ponham like no vídeo, partilhem, comentem, subscrevam o meu canal do YouTube, vão lá porque eu tenho outras dicas bafónicas para vocês. Até ao meu próximo vídeo, meus amores, beijinhos, muá, muá! Tudo de bom! E eu adoro, adoro, adoro um bom batom vermelho. Um bom batom. Batom vermelho. Enganei. E eu adoro, adoro, adoro um bom batom vermelho. Adoro. E eu adoro, adoro, adoro batom vermelho. Adoro. Gostaram?